que quedan a tu lado. Taen ng dengbong ni malo. Stima, stima, bo manemo tami tapalo rabo. Imke, impor, cambiado. Pero si yo stima, stima, bo. Stima, stima, bo manemo tami tapalo rabo. Imke, impor, cambiado. Pero si yo stima, stima, bo. Welkom na outra edisyon di Sima Simabo, kami da umya manso sa bay commerce ako persona na real tokante topiko di Sima Shon. Anto awe no sa na lantayos Friedenberg, una junto ku Fusion Restaurant, non so produsi ture episodio nan pabo di e di dos temporada di Sima Simabo. Mi nombre è Irodi Sencio, ko pramite psicologo clinico e tamme terapeuta di relasyon. I awe mi tin junto ku mi dos persona soltero, ku kwami da bay commerce arriba topiko di Sima Shon awe. Un viaggio más. Rei Nina, welcome. Anghi, un piacere. Un piacere. Prometto che turco non si vede come si chiama la nostra commissione Turciman, con la nostra connection cards, per noi tenere un tiki más di Rei con Nina, los fuori del topico di Simashon Tame. Hanno qui alcun carci, nostro shabel, shabel, shabel. Chi è da qui a voi? Chi è da qui a voi? Siamo stati lì di sforzo, avessimo di quanto durato. Sì, un paio. Un papo, un pezzo, sei lì? Dal vai. No, sì, è strano, dopo debuttavami qui, no. No, dal vai. Non sto qui, esatto. Le sepa non stende. Con importante, duna e ricevi regalo da papo. Innanzi di lì, sforzo. Dal vai, no. È nota tan importante, pan. Però è ten su valore, sì, aggregato. Sì, attraverso il regalo, è una forma di mostrare apprezzo. Una forma, non è forma. Importante è notare, per essere grazie per tu malità. Sì, sì, nice. A me non ti vuoi anche il regalo, mi ha detto. E come? Questo, a me va, è grazie per il gesto, però la maggioria delle cose, a me lo che è come un regalo, è il materiale tanto che cosa non mi piace più non dormo non to figure me out facile of non so che come che of la che of so of gusta davvero di difficile però ma mi mira si che ting attraverso ai nan e regalo nan di ma simple o bia ting sa che ting è computo con e non comprendere mi sa e che regalo mi costa computo è ting di figure una grande pa ami che ting or mi va sa va che è great è amici però no cu è importante maniera è senti un mi assimenti ai mese mi regalo of Pasqua mi se bin regalo e pa mi mas è momento è temporada e share e amistad na junto e sente mas importante pa no e convivenza è mas importante e regalo è great però non to necessità pa mi dos por exemplo si mi ta con end of whatever ok si è ta sinti che necessità di sei si ya mi ta se mi best per cuta pa e ti cosa a me non tu necessità di un ma mi senti un regalo non più simple cu a has un impatto contami su un cuta mas fresco di mia cabeza un ex freddy mi regalami un quadro di tre scaccio di caccio non cuta del vacco tanto di tappa tanto di mamma tanto è tanto quello che è una casa tu sa tu la mi vaga nel grid però è tanto un cosa trovi va con por esempio mi ti gusto loci por esempio le gusto loci caro però ok, è caro, però sì, è bisa mas, così è regalare una moda di bisa una luce. Allora, se tu arrivi a qualche quadro, mi tengo grito. Se non ti regalo, non ti regalo, non è una nota grande, o una nota costoso, però è bisa hopi, quindi non è per ami, ti sembra, è regalo, è a touch, algo hopi, di ami, su vita. So, è caccia andata di mia mamma, tu ama che da cunanga, tu... Metti un hobby, a presa per cacciona, metti un hobby, che vuole per cacciona, e tame a mire se antori è la trece bag di dordi, un quadro con quello che ha basicamente da immortalizzare e cacciona per sempre, se ricamento. E se tu mandi un regalo con cubara birra, con portapotri, e da zia next, però a me, ora mi passa tormenta, mi tami il quadro, e sì, credi. Nina, quale regalo con baiega di ricibi con a swap of your feet? Wow. La gami pone assim aqui, não tem algo específico com mim, tá bisa. Lo mi que põe de maneira ia mencionar, é tá amante de loche, pois esse é um cos com mim que
Para mí importante estar en mitad de una relación, botuma nota de qué realmente ni me gusta. Entonces, lo que gusta hacer para mí en momento ahí, no te regalo. E hecho cubo corre ripete tai importante una gusto un rosa. Okay. Ando chi naie che regalavo co da un tiki seca de corazón. Oh. Ya, seca de corazón. Totao, ta bu viso. Ya, rosa. O donne ne to con tiki romantico dei sì, padre. Sì, sì, sicuro, sicuro, anche nel farsi era mi caro romantico. Sì. Di quando sono da farsi un sa. Bom, mas uma aí ganhei comentário que tinha uma expressão de cara topi sério. Uh-huh. Então, isso tem uma impressão diferente. Okay. Porque é de warm okay. Comitá realmente. Okay. Mas eu trouxe isso em forma que eu te protejava mesmo. Por mim, que nós vai na proteção, e isso é um papel sobre o extremo de amor, lá que nós começamos a caminhar, nós queda na episódio, por mim, que você anda. Camina, Nina te pondrà re, chi cota bo antidoto pa maldat? Au promeco re quando sta, mi chiepa bo splico un tiki Nina pa sombra co di mia storia simana e pensa e pregunta e chiede mi ta me su cabeza, ando imbarat mi ta e grico ti hopi cos menos agradabile se succede, anto con os cinco hasi di nos parte pa nos chieda perseverar é bom para nos queda queda com esperança e queda mira maneira não para nos queda promover é bom de como seria a pergunta aqui bom basariba é como se chegou nos a dentam de experiência na de relação com quem de tratava então como forma direcionada pero maneira babisa dembida de ensina tanto fator que possível danho. Anto pone cuba direzione di tal dal maniera, anto di una maniera of otro, boves of on boves, bota payback. Anto mi da chiere importante ta pa gente riconosce dolo, anto convertire dolo in forza. Wow. Orbo convertire in forza e it come ta algo positivo e non porta otro. Simple as that, assim a mim também é. Se a mim aplica de mim. Eu disse, vou dizer que você está com força de mim também. Mas convertir tudo o dolor, não? De for diminuir, de lo que com a conta de, para minha parte, experiência na relação, de uma força, de mim, a permitir dolor, assim, um reino muito amargo, nem frustrar. Bom, a permitir é malo e dolor, overbendo. Overben e bon de mo. Exactamente. Hans e ora e pregunta na rei, chi ta bo antidoto? Tu vale, meno fino a me ne la spiega. Posso ac, bo bo bai back, bo bo bai back na inca tempo di, ok, e na si budaio, mi sa, bo ti tra un plan, bo tenga no bi tempo di, tra plan pa bo, dale back, pa bo passi algo, pa e sinti lo che ba sinti supuestamente, tra bo tempo, bo ta, mi ta tempo per di qui. Ma è una cosa importante. Obi bia barata e ne senti e cose che la si può. Sì, però che vogliamo. Vuoi chiedere che realmente sia possibile? Nunca. Nunca. A me di chiedere di quello. Lo che mi senti, non mi può spiegare, o mi assicuro algo, ma di sentire lo che mi senti. Cada vez che mi perde la mia percezione, fia di mio paradigma, cada vez che senti algo, driba in una maniera. Per esempio, non stressi che porta di me la sua esperienza, uguale. Igual, mesmo coisa, mesmo componente, mesmo setting, mas nós cada um tem experiência cada de uma outra maneira. Então, ele porta um mais erro que outro, ou um full diferente feio outro. Essa é a minha maneira de mirar. Então, ele é mais que eu, ele me interessa bem. Demais é quando ele me explica, ah, bom, of A, of whatever, que como assim, of como assim, que tem coisa bom ou mal, bom, também senti para mim toca. Então, ele me também bem, que eu, ele me parece, sim, me diz de como também arma algo, para subir assim, algo, para a metade, no duche, malo, whatever. Então, para você sentir bem, e tempo e pami non devo perdere, a me non devo perdere, mi che vai con, e poi a ponevo, si, a tu mi ti ore, sono andati extreme, però, mi trovo anche a maniera sentito, ok, bom, si, a voce non mi danno, e consciente o inconsciente, mi devo sentire, se danno inconscientemente, non lo sa mio, a tu, basta mi danno, a tu, a me, a anvarte come danno, a me, è importante, sì, sì, posso, se lo pago sali, quello pago llega, a me anvarte come danno, ah, mi stai seguendo, ma so vago. Se io qui ti pone a dormire la notte, then so be it. E mi stai, buon problema, mi stai di me, che è che brutto mi sa. Lo sai, mi stai seguendo, è tempo che mi lo mi avai, per esempio, invertito in un plan,
para me torcer, para me arrumar um pia, para me sentir algo, aí não tenho perder com ele. Então, eu estou seguindo que tem algo que está construtivo, que está produtivo para mim mesmo. Um coisa me sabe assim, ok, o que vai ser, a mim não está doce, porta a mim está ali antes de acabar, para você sabe assim, que foi, a mim não gosta da maneira que você vai. Então, é mesmo da maneira, é mesmo da insultando de nada, mas mesmo como gente, não sendo papo com outros, não se comunica o que tem que me dar, em algo que me. Então, é mesmo da maneira que foi, a mim não gosta, então, porta a porta tem espaço para vender ovo, porta não, tampouco não tem. Mas depende, ainda também sabe o nome que papi. Então, é papi. Ou concretamente, Kiko está bom antídoto de ripa maldade? A mim sim que vai, ho. Ok. A mim sim que vai. Mi, se me tem um favor, eu rei não, vou notar de uma maldade, atenção. Não, para Kiko. Bom, ok, me também rei, passou, bota assim, bota assim, bota lá também, bota lá dentro. Então, de forma tranquila, com o demi pensamento do andamento, como isso, porque bom, que não está bem aqui, eu sim, sim, eu vi saber a pessoa. Não, não, mas bom, é a porta não está assim, mas é como over assim, assim. A outra coisa assim, me vai brindar bem aqui, você está aqui, mas obviamente está aqui, você é coisa bom, babo. É bom, não, a mim está onde me está plaça, até caminha me por plaça. Então, é a duas coisas assim, se a mim está seguindo bem com ele, a mim está cana bem. Então, é a porta uma cana bem. Então, pero boa de ninguém, você sabe que vem caminha me criança, é está bom, é está bom. Mete aqui, mete a cambia di ruta ora aí. Però, mi nota bem que se é di massa, mi nota bem que di ingegneria, ainda vai. Passo aqui, passa, a mi tem virazur, então ele tem chance grande que mi zur, aí também passa over da. Ah, boa, eu gosto de pior que não sei que eu ponho lá de mal, ele põe. Sim, exatamente, eu vou te seguir, expande mal. Mas dentro, mas é tóxico, até a fruta tem medo, que da bira grande, que é a solução no que é da buteria para o mês? Não, não se a mira que tem aqui, a coisa não está pago, a coisa não tem lo que é bom que tem de bebida de uma maneira que está amorosa, que está trabalho, whatever. Se aqui, o que você quer dar? O que tem noite lá também? Com ele, que não tem feelings mais, ou não tem feelings, mas tem que ser. Não, pero não, vai lá assim, por exemplo, assim mal com ele, vou ter quatro sorrias, ou vou decidir que vou ser algo que ainda, ou vai oferir o som, então vou ter algo que ainda. Então, quando você chega aqui, você vai ter, não assim é, papia. Solução é a coisa of chega no dia, então decidi que te passa hoje. Passa hoje que te passa, botas para o Santur, tempo, que eu vou também a back, para eu conseguir assim, outra coisa que está sendo vida feliz. Aí eu, para que dar esse chão, vou entrar se mudar, aí eu vou dar o back. Que coi? Aí eu, para o Santo Doce, acontece, né? Me dá mais contente de ter, né? Se me tenho que, não tem um slightly diferença de, né? Caminha com Nina, te indica que me dá transformar. E dolor de força, mi da transforma e bom e malo, do reite visto mi nota duna e malo. E malo de mo. Sì, transforma e malo de bom, a do reite visto mi nota duna e malo, attenzione, mi nota alimentare cose, assi e dimmi, plame, eccetera. Great. Cosa come ti chiede che tu sei romano, mi si aspira a c'è, per vivere un vino più tranquillo, più rustico e. Se nós vai qui e topico di estimação, para estima também num outro nível, um nível que te dá tranquilidade, um nível que de verdade você chega no local que está enorme de programa, que não simplesmente você estima, mas você estima, sente, está de shows de estimação. Aô! Mas eu me sigo, pero vá, não tem caso de hoje, mas eu me digo que eu vou pegar, mas eu vou pegar com ele de um casal, vou pegar o papo assim. Ah, me dá assim. A mi tassi, gli sono andato. Quedra, quedra, ora ti guarda, ora ti guarda. Non mi ti guarda, a mi tassi, che mi andi. A chi, a chi? In realtà, io mi pensavo come ne è costante, e in anno sta signore, che mi andi. Non ti... Perché mi andi, ho pieno, papi, ti ora un cosmo, non ti guarda, si, e ho pieno, tassi. No, mi ti dirò la show. Ah sì, mi ti pensavo mica sacco, mi ti gusta del cosmo, mi ti pensavo liberato. Ho fatto che da si mente, ho fatto che da si un po' di breakfast, per sentire, ah sì. A ieri lei a casa là, nada per lui. No, papi, você não vai fazer coisa. Papi é coisa para ir comer em outro. Então, não vai para ir comer em outro. Tudo duas bandas, papi é coisa. Nosso papi é tique. Então, ora é coisa na robês, ora tem que tirar a fala de outro. E mesmo começa a falar com isso, que base foi? Que papi? Que papi? Ah, bom, ah, se papi não sair de nada. Não, mas porque sai ele tira a fala de outro. E disse, ah, passou. Ele é que a casa era madrugada. Ah, vamos mirar, ninguém entra app, ele é o telefone estranho. Ah, vamos para o Facebook, tem open, entra comenta. Que coi? Papi é coisa. Bom gosto, papi é coisa. Ah, bom. Mi da hobby contento di mi resento, mi ti chiedo ma se mi si llega in Ana. Per voi sa cana llega. Cosa passa con me? Cosa passa con me? Non mi sta sinegi. Sto parlando di un livello di maturità. Corretto. Dovrei nota bow di 40. No, sì no, a che dosso mi da 40. E la costa nos lagrima
quizás sí. Me sarei sí, a mí en todo gran, caso óbidolo para no estar papeando así aquí ah, y está mirando con la cena diferente y nami que va como si fuera mi hora ven que ahora envía y nami que va pasó otra cosa. Se é de uma relação, por favor, de uma relação, me te quer que você não tenha caso que você for de uma relação, mas me te quer colocar que você tem de conta, está aplicável para o gênero de uma relação também. Você não tem nada. Prometo que sim. Se não, cinco atos extremos de amor. Kiko te costa, não se começar que coisa bonita e doce, que quizás, ou quizás, que sem dúvida, a forma um certo base para poder atender coisa na menos doce. Kiko te costa de mais extremo, erg, grande, bold, que vai experienciar de amor, que estava tá agradável, placentero, que a marca um stamp de meu coração. Eu penso errado aqui. Eu amo que eu disse que eu amo. Ah, sim, ou que eu nasci para amar. Tu dois. Eu amo assim, se amo assim, eu amo. Esse extremo positivamente. Eu nasci, sim. Eu nasci, papo. Sim, mas eu tenho que pensar aqui, pessoal. Tipo, eu estava com um índio que eu estava dando roupa. Sim. Que eu sim, pensa, eu amo, como eu tenho a beca, eu estava dando para sombra. Mas em que forma? Que eu tenho forma. Tipo, mesmo, fisicamente, material, tudo que eu tenho, gesto, aqui, como passou. Ma vedo un casco e mi mira così passa uopi. Però ok, na young mi mira turbiava, mi mamma con mi tata non è bai con l'altro, però ti è bianco, ti è friccione grande. Anto, mi tata busca di compensare cose a materiale, è un regalo. Anto, mamma da tu me, però deep down, ecco, io non solo c'è una cosa. Non solo c'è una cosa. Un placer, uopi ci chiede poi non è rida, basta, è anche che mi sa fare così. Però ok, vedi sì. Anto, ah, porque eu estou mais jovem, mira é coisa de tipo, se eu me por exemplo, mamãe está com tata, por um motivo ou outro, tata também com um regalo, ou um gesto, whatever, então, tu pode mirar com é coisa muito. A placa. É coisa placa, mas é coisa não a placa, segundo você, como está jovem, como está jovem muito, segundo você, ah, não, está ok, é coisa ok. Então, eu vou também, sim, é mesmo tradição. Mesmo tradição, eu vou também mirar com que me andi, anto, non ti percebo se a me assi un coso robesto, fai la casina, però ti mira mani ora bing. E ti aiuta? E ti aiuta, sì, ora un gift bing, of un regalo bing, of un gesto bing, ban come, un caminda, ban sali, ban kiko, e ti trese, armonia. Armonia, yes, e ti trese joy. Sì. Anto, ti chiedi che ti mira con te, non ti sei te, e coso, però sì, mi tata un giving person. Si mi conta da materiale, vai di parti, mi messa che casi cosa mi ora mi messa rassi qui, però ma sì. Ma sì. Chi te cose mais bold che vai fare? Io con Berenice ti ho detto che non sono neanche frei diretto, non sono frei on and off. Perché non sono mai andato per me, è che è sciolta a me, sì. Però, già, ma sì, si pensa che. Ando a sentire comodo, facendo e tamme. Sì, ma sentimi comodo in momento sì. Ora con ora è accettare la mia reazione che mi ha verwacht. Uh-huh. Ma sì, uh-huh. Però ma si acaba. Però uh-huh. Se non ha stop, mi di si ghiassi pur basi mas cos. Però ti che potrei dire, mani, ok, mi devi sapere che c'è una maniera che si può fare, non sta. Però, potrei dire che tu hai una soluzione, soluzione, siete e... Potrei realizzare che siete soluzione, pa. E siete e cammina pa cana, anche un regalo, un materiale, no? E ti aiuta per dare un milagro. Perciò, alla fine del dialogo, sapevo come si mette. Te gesto, te cose. Mm-hmm. Che la mia presenza sta così, è verso il, e non è materiale, o regalo, o mi sa, è flor. È intenzione, è volontà. Yes. Però, da seconda volta, vai e mira. Però, amici di mia parte, da young, mi dà, metà un gai, amoroso, che te ricordi, però, non stai a ghiacciare, non stai a ghiacciare. Perché poi muri, morto, qualcosa altro. Yeah. Nina, che ti dà esperienza di mas bold, mas grandi con la marca bo mira di stimation positivamente. Un genere asico. Corretto. Mi vai back, hopi, in passato, dopo mi ricorda la storia come conta di nos prome parte di intervista, e prome parte di episodio. Mm-hmm. Cammina con le persone in questione, quindi mi stavo parlando di una relazione di quasi 10 anni passati. Però è lo che classe, ma non è una classe, che mi pensavo con l'aria ancora, però trovo che è la comune il tempo aereo. Da che persone il tempo mi stavo vivendo in Olanda,
Dalla mia stanza, noi siamo con l'altra ragazza, questo abbastanza, e la fly over. Okay. Surprise. Okay. Se si è fatto qualcosa con mi ricordo e di mi ha ricordo di me ieri. Si mai di un dettaglio, ricordo di me ieri. A trovare convivenza e sforzo. Sì, corretto. Quando in relazione, la sua di madurezza sono in realtà, è volontà. E se è un hobby importante. Un hobby importante. Ora poi arrivare a qualità di vita che lo tengo, e ami tengo, e esperienza con si tratta di lomba, poi mi relazione completamente differente. Lo che 20 10 anni passati è importante, ora che non è importante più. In maniera nostrosa a contestare. E che alguien ha che non è importante più, se materiale che non è importante. È semplice, è una cosa come ti gusta, bebe. Un giusto orange di un che alguien, per me è importante, che è dettaglio, è sforzo. E se ti conta, se ti mas valore. Tu puoi fare marga mense, però sì, è semplice, è una cosa che ti ricorda, è dettaglio e ti avvisa hobby. Ok, allora. A trove in cosa incapace con la Yegina. Chico appone con maniera di visa, mi stava da un genio, più dettagliato, amoroso, eccetera. A war non tanto mas. Of, se mi può spiegare, altro cosa mi conosce, rei un ticchetto. Mi e la cosa mi dice agri completamente con questo. Che tu vai in basta dettagli e non come ti mira come ti assi. E in base a muestra non è amore come ti mira come ti assi, posso semplicemente ti dimbo. Sì, ta, però mi metto in chiesa. Non ti chiesa come ti dici mas cauteloso, non ti dici mas pecchi, uno può invertire tempo e energia. Yes. Hai detto che può di buono o di male, ma se ti ora può. Sì. Se ti ora può salire di male, allo che è che può salire di buono, ma va a poi un. Ah, non stai chiedendo. Con bin rei, con bin nina, abira cauteloso, con bin rei e nina, a. Tamira, con cosa antes sabato è importante, ora che non è importante, ma con mina non è importante, ma chi può esperienziare, chi può sanna di essere. Deception, no? Deception, quando butta, quando butta, quando ho più tempo con effort, non mi papà di sangue, ma ho più tempo con effort di un handy, una relazione, anto, na final dia botta una deception, anto, botta visa, ecco, è tata bella pena, anto, ti ora porta quasi un paio, non porta cosa di anni largo. Anto botta mira mane ok che me di manca tempo pa me compra ne bobo años di deception no años di deception e chi che manco años largo che me ni botta base ta duna di bobanda anto quando ta haya lo che botta bollo tingane di anto mi sta donami e hambel donami e hambel per sun cu to scuci fona cu chi sa se senti me son cos cubo por comprende e por relata però massa ruina e sono quizás sta hasi e dolore, sono quizás sta inconscientemente o conscientemente sta atto di un certo maniera con sta hasi dolore por para che tu compro ne chi coso azione implicazione tur su azione per te. Se botin un gai da gustavo anto abono da gusto gai of bogu sentiki. È importante proprio papia, non si può fare più come si mette, è comunicazione. Di come possiamo botta mislead un hand, anche poi mi sento un gaia, porta Anders Omdam, botta mislead un hand, da un pensamento, una querenza, anche eta inca, tutto cosa di genere, degna cosa che eta quiere. Con eta mislead, con botta esperienziale, qualche eta assi, come misleading. Mette qui un esempio. E ta gustavo, e ta wago dritch, ta app, e ta bell, e ta clapa, e dabo cu turcos, e ta willing, pero abo ta queda tu mature cos, no? Pero bondo duna nada back. Pini bondo ta business tampoco cu, e no te saki miki. Antori, che puta base cu neori? Voto usane in ekelo. Ma come mi te comprende mi te comprende che puta base, mi te comprende esperienza, e mi te comprende cu, e ta waro. Esperienza di tal forma e ti ora è tassina da me per mi dobbiamo stare mas a leo ti ora e mi dobbiamo essere messo come assi dobbiamo fare che camera però me come acerca un pareja è importante ma sa chi co abo che
foi episódio para mim. Que porque? Ah, você quem botar? Uma porque vai. Kiko bo ke acepta, kiko bo no ke acepta. Anto, la nosa frango sincero, bo no sa ture cose 2-300%. Come siete elixir? Pero lo qua ko bo sa, si bo sa. Come siete elixir? Bo mesmo bo te elixir. Anto, share. Ma ne bo te bisa. Bisa amico, e bo sa, mi lo sa precis che mi sentiano, pero go bo te sentiano che non te llenano mi. Si, non te lo che amiche. Anto, eri kita pasa, eta kita na yendo, eri kita sigi, pero alo menos e sa. Anto, eri kita sigi bai, porta ku expectativa nangpa e ko su tibira algo ndo sendo ku sigunge ano pero eventualmente e tabe pata ma bisabu no e no tabai a vosi bokeva ta sigita bomesa pero ndere bobote responsibility tambe per soltare precisamente bomo bisa ema yansi pero ria kita gaya sin no ma bisabu ta basigi ando otro banda mesu gos ma yang ai bomesa ne i see nina kita strange paso vai or acontar com não tá estranho passou me belli me vaso direci me tá dessa rosa pe me tá se truco com aquilo que gusta pero toa que estás pero ele avisava ele avisava tá mas que puxa primi passou nunca me na foto me tem um whoop whoop tem ilusão que tá tinha hora ok tá ilusão e é isso mesmo com segurança não tem ilusão tem ilusão que tá pero botei muita ele como mesmo não sabia como se mesmo que como que e carga responsabilidade também que se boca biba de ilusão e bota, so esse também tinha hora de gente não por lá que se reposa no loja, então ok, vou que me vá de ilusão e perdona por mesmo tempo, me diz ok, me te baixa se me esforço, me te vai aim para a coisa aqui, para um X tempo. Então sim, é meu vai bom, bota aware com uma bota para lá, yes, bota uma bota para, então bota aware de ok, tá me mês as horas para me te parar ainda, não posso sobrar. Wak, opi eta se koitu biya, mari para fora de relasyon, opi ene nota tuma responsabilidad pa na mes ato na. Nan sa klapa tira, riba e otro yende. Si. Es more ampel, mako ere trenina, ayin na loy, mita wak, tope, bla bla bla, pero e kos no akani, na bisami ko e kos no tabay. Pero maketa pusha primi. Anto kirato e kos bayro bes, of un dia ko e, elanta loko, of mi mire ko otro nga ita kanaron, mita bisa, hey, no, pero nina bisami. More ampel, ela bisami, tena ki, meu amigo bom, logo que anda, me dá a prisa por que isso que eu vou costar, pero é costar que eu vou sentir para mim, logo que me dá sentir para bom. Esse aí é maneira ideal de atender que coisa madura de um forma madura. De realidade, a minha mãe me via com roupa e renda, de minha data que não dá se foi. Não está com um, que daqui é tu passou. Vá, lá vamos fazer, tem que bruto me sabe. Porta a mim, com ne regalo, não tem gosto, tem que ter gosto de regalo, tem que ter gosto de um egaí a casa, né? Sa un material mi pone algo che poi discrepanza di price però e te te gusta coi anto però deep down no che gai of otro ma deep down no che show però vota che da tu ma sì però vota bc e tiene che amico tiene che amiga co che nota vai co che nota lo che mi ti senti vota che da che tu vota che da tu ma anto te un dia che costa bai e cosa che na so vota che da pur vago porta sì porta me anzi mi ti senti lo sai che non puoi sì la gami tu ma i regali che posso portare otro regalo che mi ho ricevuto sì sì vota vota lo fai caso vota vota Nina de barrio monta Nina Nina barrio monta Nina de barrio de fai caso sao bo experiencia de estimación reita bisa con la sua experiencia di e unfairness co camina co eta sinti co eta guardo mes lat dor di e comparación di otra persona bo experiencia bom mi bo comparti certo punto nangorei paso pa kumisa un relasyon tun consistent investment con se repeat aqui de un relasyon ta un consistent investment. Então, no papiamento, uma inversão consistente. Adicionalmente, de duas bandas. Correto. Banda só. Não é gás, só tem três coscas, três piranga cas. Então, não, tu duas bandas. De duas bandas. Tu duas bandas, a mim também, tu duas bandas, tem 350%, eu quero virar 100%. Tu duas bandas, tem 300%, para virar 100%. Nina. Ok, bom, tá muito bom. Sim, tu duas bandas, passou, tem freio também, tem loss também. 50%, 50%, 50%. Não, tu duas, 5, 3, 100%, 100%. Esse é o outro episódio. Só um que estranho, que constant investment. Wak, fisicamente e emocionalmente, lá nos comissários bem nível é. Por esta maneira, eu te explico. Então, eu também estou vendo, que no momento que me comprometo, é um commitment também, eu disse, lá nos estou sincero. Então, eu escovo. Eu não estou simplesmente,
Ok, mi dai a rillo e mi miracurisi, ma non sai, regalo non tana ordo di dia, la non so ma che next regalo, non so menzionare voi, per crea sentimento per i, no. Ora come? Vedete che da come regalo, ma caro, che da bingo. Va comprende? Sì, abbiamo passato a bingo con cicchia, che bingo, ma grandi. Grandi. Per cosa mi sacca cara. Cuta, la non so franco, cuti ora. Da basare arriva reso proprio ego tam. Sì, no, sì, no, è un po' di dimostrazione. Sì, con vorral come nome. Lo scultore di andiamo a mettere a segno, ma ci sono, non ci aiutano. Sì. E adesso non sta. Yammer, però, le dà di vita. Sì. Però in todo caso, è un commitment. Ora mi rendo una relazione, mi sto consciente di lo che mi ha compromesso. Andrei sei identificata a me, con un momento che mi accettava da dentro, e spese che le persone in questione mi dà una tour di me. Che mi nota maniera, mi dà una un tiki, ando a seguire una cosa bai, mi dà brei out. No, perché la mia naturalezza è con una. Awanina. Tortura of Nari. Tortura of Nari. Vota comprende 100%? 100%. Ok, mi dà tu un backlog, ma mi sono 100%. Ma mi sono un cosco, mi dà te le hobby di te. No, mi tengo protegami mies. Sì, però non mi perdono. Io tu cosa mi tengo protegami mies. Del mio concepto, dal momento che mi dà un tiki, vota chita di. Ti opportunità per esperienziare molto più. Che tanto è deprivato mesmo. Corretto, è deprivato mesmo di esperienziare, di get a full blown positive experience. Of negative, dos. Of negative. Ma te avrai che ta. Però sì, è positivo, tamen è deprivato mesmo. Anto, mi sto contento che potete essere anche di lanti, per sombra che non sinku tar consciente di parte, e bodu non pida, non pida mo poi. Yes. Però mi dice una cosa, il problema è che mi dice che è brutto, sorry, però noi come razza, io che so, mi sa come non si mire, noi che gana sono, noi che perde. Noi 5 ore perde per noi gana. Inverti? No, noi che gana sono. Quel rischio di perdere. Noi che dà il sapo tra sapo e l'ante, adesso è brutto, però si ami, si abissi. Preac, angelo, king. Sì, di bisogno. E da nostra razza questa è l'umanità. Ora, quando io mi potete te privavo messo, mi potete pone creanza, mi potete dire no, mi dato un tiki so. Ando mi chiama so. Ah no, però se mi sai le fie gai qui, o mi sai le fie sono qui, mi ti busca un cuta, un tiki mas mio. No, dico, come sa back, tranquillo. Bambam, vai con tranquillo. Palo, sa pa tras, tu mi devo un mes, che come che? Ah, ok, mi che vacila, mi che have fun. Have fun, have fun. E non che ha fun come te, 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 ha portami da sinta che non bisa ku ok protection mode on per portami da sali fumo da tutto bungalan and protection mode da sento off va con vedere Nina da buy back da Nina corretto ta dresa tutta dura tour di G tour di G ando donando tour di G a trobe bonota si nada pa spera back per automatismo di gente pota expert ku si ba acercami pa dentro relazione. Sta passando per consciente che vuoi intercambiare sentimento, affezione per l'altro, amore. E così un bambino mi becca. Sì, corretto. Ha portato una, portato una. Esattamente. E mi sono costato che da bambino. Che mi non può immaginare che vuoi diventare una relazione con me. Che vuoi diventare algo come esperienza. Sì, è stata la mia ultima esperienza. Un'esperienza sumamente dolorosa. E se per me è passato, non so che dire. Nina, da dire, hashtag, pisa. No, è stata che tal culminazione, anto che non, ma se siena qui, non io man. Yeah. Oh. Ma bisa amor, è ta buona siena. No hard feelings. Oh. È ta buona siena. Chita ta, pa boa si cortico, conciso, diretto, chita ta, e esplica e experiencia. Guarda, ti mucho da qua, visto di. Ah, mi divertì! Però votei, per pone questo nel balance. Vota buono. Chita ta e experiencia con a. Trigger ese? Sì. Atrobe, sono atrobe, donando tour di momento con persona che mi notava in busca, mi dava
Net mi a salivo di processo di healing, di relazione con la persona di episodio 1 di quasi 10 anni. Mi ha contato che ieri mi ha una relazione di quasi 10 anni. Quindi mi ha contato che ho una relazione di meno di 5 anni. Quindi mi ha detto che mi ha detto che mi ha detto che mi ha detto che mi ha detto e che di un'amicizia che ho per me, da costami, pedimi mio numero di telefono, da costami, per esempio, 5 giorni per mi pensare, per mi donare mio numero di telefono, e finalmente mi decidi, e se c'è, se potrei a me lui, perché ti ho una relazione con me, non so come sa stops che vuoi, finalmente per me, vi è un'esperienza, algo sino come amico, e dopo è cosa vira serio. Ora vira serio, mi da assumi che mi intenzione con Nina, tipo, ehi, ta gente grande, mi da che mi è tempo, mi da 42, 41 anni. Non da molto chiquito, mi da con te ora, mi da descubri che ta sentimento, che ta amor, che mi che, che come non che. Dus a mi, come una, mi è sempre hobby madurare, di mi azione, di mi pensamento, di mi attitudine, sa sempre chi come che. Dus a momenti, a mi non ta clava bai. Se corrisponde con Manina, un brande che mi sa che mi che, se mi da assumi che ti sei votato a me che bel, se mi da una tour di me, tour di me, des, attention, affection, amor, a trovare maniera ma bisa dentro me, a persona mi tu hendo che gusta comparti, anto, mi da chiere den, debati sanamente de relazione, maniera che bisa, come non gusta un cos, se non mi sa, a me non sa, mi ha chiesto trappa per pia, per me non sa comportare. Buono gusto qui. Corretto, consciente o inconsciente. Of mi ha chiesto sin trappa per pia, per sotto il dolore, cammina, botare, io ho un'esperienza più segreta. Wow, va come ne? Altra cosa, che vuoi dire in tua relazione. No, perché è strano. Sì, se ti accorgo, papà. No, non come ti accorgo. Vuoi dire in tua relazione, vuoi dire in tua relazione, e tu vuoi sapere una cosa che vai a chiedere. La tua intenzione è, che stai in un momento, che vuoi sentire, a table talk, anto vuoi dire, ok, sa che mi ti affarruato, una non spocca non arriva qui, non spocca affarruato. Ma per me? Ai, va che positivamente. Ma però che la sera positiva che arriva, ma che... Corretto, va che positivamente. Dus, vuoi dire, ok Nina, mi che cana arriva qui non, mi sentimento non pa bota real, la non spocca qua costa cana, però, bosa con tal, bota come si esplica, sì, di chi materiale vuoi dire, bo fondisci. Anto nunca, in relazione con un dura 3 anni e mezzo, nunca mi dà di conversazione. Ni quanto mi pidi di conversazione, ni quanto mi dimostra come, epa, ok, porta a votare, non ti chiama dura, votava a caso, per me abbiamo esperienza, però ok, mi noti un problema che sì, let's talk about it. Tipo che mi hanno detto di chi mi sono durato? Per esempio, mi dati in 42, non ti verschilta, ma da un 3 anni, ma si chiunque. Nunca mi no esperienza. Ah, vuoi tata il suo maggio maturato? Sì, sì. Ando na edata a me, da ti dosa ti un tiki leifta il verschil. Desco nunca, come pidi papapia, da un gene che ti vermeil come se sion. Ando, e anche che c'è il ribebolo di deception, che appone come a shake hand con a morta, che saliendo fuori di un'esperienza di 10 anni passato, hopi doloroso, da mani come ma topa e prensa per te parte. Tutto che come conta negativo, doloroso, e sai passare, è positivo che va completamente è persona, un'immagine creia, un persona passivo, tranquillo, nunca arrabbia dentro 3 anni e mezzo, nunca ti ti malvesi, come ne mi hobby bon, che mi un gente con aura assina limpi, realmente, bisa e sì, però nada di deep hang, nada di crea fondesi, nada di crea stabilità, nada no. Di... Oh, ando mi da gradisi di Dios, come da tra un psicologo, ma so meditate, buta sinia trahando den settore e comportazione di gente. Seo, mi ha tu mi disa. Cuo bevi abota uso un gente pa su action, porta e gente di un storness. Seo, porta e gente tambi adil cu rechazo di... Sì, di un storness, o vedi, sì, sì. Trauma, no, vedi, sì, corretto. Experienza, no, anche te carri. Corretto. Diariamente. Però mi porto un abono mal, sì, si vanno handle con Anto non busca unina, in che tempo vida, anto non dune nada. Che mi dici tutto quello che può fare di una relazione, con attenzione, amore,
a dedicar tempo que me com minha bisa agora que meu coração está papiando só querer me agora meu papi está sendo loína 3 anos e meio nunca a passar Páscoa nem aí eu não vou correr gente, pero suppose tamita elei ma vou apresentar na família não, pero nunca tava até único momento nunca mais em contato com a família não. Me tei, pero tá maneira como tava com um space filler pehende, pero tá cana de tienda de supermercado, a mim tá cana e a bota cana aí atrás. E vai me zingou? Nina. Ando trobe wa trobe mi ta queda persisti Nina, pa sabor que ti imagen tu rende también con Nina, noticia. Pero Nina hende, hende mujer. Hende mujer. Ando ku abo ku ta wa por relate. E por a pa sucede ku bo, que sucede ku mi ta. Bashi, que me ni ma un di un e hope seguro di su mes. Ku saki ke ke. So ina mi ke ye. Ku interme entire bien. Ta ha si ku bo. Hope do loiro dis. Un gene mué, vita un gene mué cu ta gusta mi mes, den tur sentido di palabra. Tiene mué ta bisipaia di Landisville mi tambe. Per vorale parte di chi te mai di Landisville, mi ta encanta con e, di con. Passa un momento come chi ta e paia, tu lo che come da mira pa e edad, mi ta adore. Mi ta gradi si Dios, mi ta cuide. Botasi, boi suo, boi cuide. Ma un gene mué sicuro di su mes, sa chi co e che. Con un espírito assim positivo. Tur esse aí. Tur esse aí. E gente assassina aqui. Mas comecei a sentir-me baixinho de padrão. Infeliz. Me tá llora. Me não tá compreendendo. Me tá blame mesmo. Passou a comportar. Um gente porta capaz de dentro da bebida. Então rouba tur e coisa. Passou. Ora com nós a querer. Ou te sei, te costuma. Com infidelidade. Tá causa de separação infelicidade e infidelidade que menina tá infiel não que bem com infidelidade é causa sim sí, maior problema de um relação com matrimônio não aqui não estou perdendo experiência com Joyce não assim nada tá causa e motivo para um separação passividade sí. Passividade que menina então tá coisa com me dá experiência de de praktek tama ando kiko da pasa ko manibo ta bisa e so e lo cual ko bisa ki ultimo ta lo cual ko hobi hene mu hete kere pegana je pero e homa no to corta mi ore e ta trata mi malu e ta eta kumpli ku kas pero mi ta senti mi bashi mi ta haciendo bon mi ta haciendo bon e ora e di ke kibre e relacion pa sombra e no ta haciendo nada malu, supero, pero hasi nada. Tambe ta malu. Paso a trobe bata drento relasyo manere ya bisa ku expectativa. Kene tiye mesun deseo. To korbo mi tapa bando yene ku ya mami rami kasaga. Mina amintu yene ku unta strif ne koi. Pero a trobe di lo que kumita ti. Anto lo que ma haya mi di ok. Esa que te cos perfecto. Verdad. Pero guarami, el resultado es mentira. Según mi tío, puede venir a tener un no, pero guarda, season de rey con ira, pero guarda. No, pero como si en cosas me dicen, lo sabes, que me sabo, pero es una perspectiva de un hombre. Que sa na base, que sa na base boa, que sa na dar bumbum trap. Pero rei, pero rei, trobe conversação, trobe outra perspectiva. Se na base, na base. Nós por de homem com mulher, de relação, Bobby son cosas importantes, perspectiva de gente hombre. Pero nos gente hombre, nos educando, nos gente mujer, para por ti, en perspectiva, y más que está somewhere de en achterhoofd, para por relativa, para por juzga, para por cuestionar. Pasó, la nuestra franco, ¿no? Mi te papi, voy aquí como, mi te pone un pecho psicólogo arriba en mi cabeza. Un gente por handle, por actua, juzga, pensa fuori di suo quadro di referenza. Il suo quadro di referenza consiste di sua esperienza, no? Di cosa che ha acquisito di suo intorno, bimba di, e lo qua che bimba di giù. Come gente muore, e coita muore. Dus,
educación di parte di nos tata nang, nos romang homer nang, nos tio nang, nos amigo nang. Yeah. Atrobe como abo, como gene homer. Conta con ne, ta, e gene homer no que compartite, gene mue, no que absorba con e cosi, con e dinamica e de tu maluga, pa nos por mi nota quiere nos lo eliminamos de dinámica de gente con gente, según dinámica de gente, hombre y gente, mujer. Yo te quiero eliminar, pero si nos por atender diferente con extremo de amor aquí. Mi papá es para tu papá, para mí te quiere. Sí, buena experiencia. Sí. ¿Vos te compartí con un amigo, con sobrina? Antes me daba papá, pero digo, en segundo tiempo te va a Bota pai, pero ok, o pibia ding, não está tur gezelskap, bota papi, tur cos of tur gezelskap, bota papi, nada mesmo. A mim, de macha gezelskap, para cima da papi, over de renda, sobre mitanha, isso também pensa, mitanha, como renda homem, vamos dizer, um classe de respeito por renda. Não, bota papi de renda. Tem de mulher, bota papi, ali, boa experiência e vista e mira de renda homem. Isso a mim me será lesa. Não, tem, tem, a mim me sabe, eu pi ele, ora me vaca, alcamente, tem de jogo. Ya, me quemo esa palabra, pero tiene esta como un... Me quemo esa palabra, palabra de que vulgar, pero tiene hombre en algo medio como un... No, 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 en fin, no. Oh, my God. No, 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 tá fácil, pero a trovem de peixe de psicólogo, sim, pero não, sim. Tu yes, tu rende seu comportamento tá bem forte a trovem seu quadro de experiência não de casa, experiência de vida, sua maneira de mirar e coisa, então tem uma diferença de esse pir dentro rende, pero pire de homem e mulher também. Como gente homem, bota compartir perspectiva na gente homem. Que vai dizer, sim, vai juzgar a gente homem como X coisa. Não, a mim está sim, pero te ora bota em algo que põe um criança no outro dia abrir para compreender. Então, ele, portanto, não pode abrir para compreender nada tampouco. A mim está põe um criança na mão de bicho. Então, para mim põe, tem um way street. Desbota papi, segundo, papi, pra quem me tem um stop, se é que você escuta, é que me diga, ah, me dá para eu contar-me coisas, sim, me deve saber, mas nem coisa não está, mas nem coisa pode ninguém entende. Ah, é de outro mano, mas bem que não me pergunto, me dá completamente, me dá, ah, eu me grito, com o bota assim, assim, mas só me tem que ficar com você, não, mas não, tá, tem, tá, tem outro accountable. Bom, me pode dizer para tu, ah, me dá sim, ah, bota assim, em todo caso. Me dá assumir, me dá imaginar que eu tenho outra coisa, eles capam com, me dá com o amplo, ele vai ter, não, me tem em frente a casa, me tem, tomo e master papi con ne. Ando tu ne sei, sei buon, eh? Ma da chi? No, io, dal bai, dal bai. Ma tu come vai? Mi da comprare, sì. Ando mi da haia, mi da di upload. Dai, dai. Ando mi da mi si tenifica con noi, no, ma da si. Passo caro un qua si. Buon, cado un ton, sì, ton, sì, cado un ton. Però con la opi mi copisa, mi ne copisa. No, mi no, no. Non non van speculare, sì, tampoco, però ti un ene da si, le da un masco da si. Avo e mesmo um coisa, bota racia como amiga, não dá, né? Sim, não dá, mas é com mim. Te orando a mim, sai, bota fogo. Ok. Bom, não dá, mas sai, posso me notar, mirei. Não, Ari, vou me estar assim com ele. Vou botar, bota fogo. Então, botem com os teores, botem no tênis, botem com os cuchas. Se boca direita é bom mesmo, botem com os cuchas. Então, assim, não bota aí, cada birminho. Mas sim, me tinha amiga. Repetir, se boca direita é bom mesmo. Botem com os cuchas. Não, repetir a frase completa. Se boca é. Se boca direita não é bom mesmo, botem com os cuchas de botem com os cuchas de dentro. Uau, se uma amitim, não tem amizade antes da outra roupa. O motivo não. Com questão de experiência, não abre a roupa, mas tique. Então, isso não tem, me tá valorando mais ou menos. Ora, me conta algo com tua experiência de relação ou algo assim, né? Então, uau, me dá conta para me crescer.
Pero ta bomba so nang tanan do nami un peso pidi fatin. Endemu e sami no arrivo quasi. Correto. E quei vuoi essere sicuri. Hai pidi dispense. Ando mi tassi. Dopo tassi? Sì, posso non dire son. Mi no perché da chi do mi stanno. Ah, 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 ah. Ta mi. Ti va bisa non sende mo una sera. Sama eri ve non. No, abbiamo tutti abbiamo sentito son, sentiva cosa da baciava. Ta muta buona. No, ti ero basta baciava. Ti ero basta buona baciava. Sta bien che amber in tenti, ero amirabo. Bacia con lei poi. Per nada. Va. Ta meta parte bida. Ma se basicamente ave da signature non le as. Tanto esse não baixei que esse muito porque tá por moa. Não comer pero sim, botin ami, meta as me beas, pode me crer entendo, não que tu não está para pecosta, mas nem coisa não tá, não mania coisa que não se engane, escuta, sim. Sim, por pá. Bisa ami como mania coisa, então ele meti muito mais na abo com o bisa ami, nori, dal bai. Bisa ami como nori, bota estranho, bom, mas é assim. Por como assim, vai dizer, pero na base, você não sabe, na base. Tipo, não é na base. Sim, você é coisa que sabe, é coisa que sabe. Não, você é coisa que sabe, você não assim nada, também tem coisa ativa. Você bota kiss como ainda homem, para willingly, não assim nada. Pero tá coisa que bota... Pero 3 anos mais largo, sim, por, sim, você tá por aí. Também sim. Mas 3 anos largo, mês um verso, rei, bom, não mas você tá perseverando, você quer ter... Ok, ainda homem. Guarda, ainda homem. Me presencia. Se você tem uma linha e não cabe de um boto, pode pegar o baita um pouco. Pode botar na linha assim. Bota de água. E com 3 anos e meio. Passou, é tão confortável que você está abonando. Mas lá com a linha dele, sim, é tão confortável que tem boca com a linha. Como está a acertar isso? Sim, passou, abonando. Vá para aí. Vá para aí, coisa então. Tem essa linha, vá para aí. Bom, cara, bom. Respeito, já sai. Pelo menos, já sai. Vá para aí. Bom, cara, bom. Handa, ué, me está explicando que me está rogando. Sim, me está rogando. Pera, olha que linha, barra. Vá que está... É que você quer... Vem com linha. Vá para aí, água. Permite que me senta, mas não sou na base, na base, na bubitrap. É coisa da bubitrap, mas nós vamos seguir o seguinte episódio para me compreender que corrige mesmo na base, bonina. Não. Passou a água para piano de extremo de amor, nossa mira com tanto hobby experiência, positivo e negativo, mas nem me visto sempre hobby, já lamentavelmente sou na negativo da pisa mais pisa. Sei que nós como ser humano, realidade assim, que nós temos escolher como nos atender que coisa negativa para nós por si, para nós por manter paz, tranquilidade mental, para nós por viver, torde uma qualidade de vida alto e que te satisfazer. Em todo caso, nós mesmos na rondo de nós. Bana de essência de que é importante para nos educar outro, para nos abrir. Para receber educação de outra maneira, para ser rei para nós, por crescer. Então, é o que eu hope fácil, nós estamos aqui, para ser feliz no começo, nós estamos para que eu não de lado aqui, é parte de mostrar de derriba outro, é parte de chamar, é outra merda. A trobe como psicólogo, me disse, tudo comportação tem não origem, tem um paquico com a gente, de tal maneira, e tal. Já me um X coisa, não tem solução. Tá a solução sim, se que há um erro abuso, mas não há. Kiko pode fazer, mas nem há sido depois de 3 anos e meio, apesar de tudo é dolona e tudo é como que a realidade come na dia, ela chega na dia, se visa, todo hidro e nem further. Então, só vamos para ver o seguinte episódio, episódio número 9, último episódio, para não ser a nossa season. Para o ar de cor e tá aí, com a base na base, né? Combinina chega na 3 anos e meio. Toc stop, mi te quiere que Nina assicando em eigen bosom para por chegar, senão não por chegar. Anto wakta me conos por mantener, passou na final de dia, maneiro nos comissar episódio de ave, mi te quiere, tá importante para nos realizar, que não são por larga, e falta de amor, e falta de estimação, gana. Simplesmente para medo, para experiência negativa, etc. Se não nos cinco purba conjuntamente, então não está a mim só tem assim, não está a você só tem assim, mas conjuntamente chega na comunidade que a mim realmente nos estima outro e realmente nos estima está de estar de cima outro. Me chamo Umia mais danke, Reinina também mais danke. Então me guardamos outra semana, trovo nem mesmo plataforma, nem mesmo horário. Stima, stimavo. Ni que quedan a por lado. Ta en andengo.
animalo. Stima, stimabo, manemo tamita palo rabo. Iminke, iminko cambiabo. Pero siño stima, stimamo. Stima, stimabo, manemo tamita palo rabo. Iminke, iminko cambiabo. Pero siño stima, stimamo.